Caballero. Ahora que me falo de Pike Ruptus, con que soy Pike Ruptus, me falo de un punto que tengo que falar de él más chido. Tal vez me puedo falar de ese punto. Na hora que le chamo de pesase, gente chama como, na altura gente é pesase, vos te confundido, que se seguinte casta de pensa, vou contar na cala ano que o pesa é fundado. Que gente fala como, nós tudo de pesase, vou bem bem que aqui na papia, vou bem muito bem que aqui na papia, vou sustem bem. Cala ano que o pesa é fundado, cala ano que o português descobre Guiné-Bissau como Guiné portuguesa, a dele quando que Guiné-Bissau existe? Vou ter a massa, nome, para o menino sobe. Eu ia saber começar, papai. Pergunte. Papai, vamos começar. Veja. Vá bem, bem. A hora que eu falei de Guiné-Bissau, quem está falando? Pensa se que Guiné-Bissau. A voz que está por aí, pensa que você calar que o peixe é fundado, você sabe como que o peixe é fundado. Não tem desafio a voz, pode vir discutir comigo. Pensa sem si que consiste a história. Pensa sem ni a voz que te divide, pensa que consiste a história de peixe. Não tem a manca de alguns pontos que não tem para falar. Ou, oh, gente fala me se debate, a mim fala a voz. Bom líder que me se debate aquele. A mim, não prepara, próximo anda vai guine. Primeiro anche mi si dibatte che è la radio, qualche radio che deve sapere, primeiro anche desse pé di mim che sono prera, primeiro anche mi si dibatte che è la radio, e primeiro anche mi si dibatte che è la radio, prossimo anno va a dire che sarà 2024, se 2 giugno, una massa che c'è là, ma primeiro anche mi si fa si dibatte che è qualche radio e desse pé di mim che sono prera, perché fa come è un miglior politico d'Africa, e per questo mi chiede che sia un miglior politico di Guiné-Bissau, è che mi si fa si dibatte che è la. Para não falar de Guiné-Bissau, para não falar de. Para mim que sou uma praia, falar de peça, como que peça é fundado, qual que é a história de peça, se que peça disse de Guiné-Bissau, qual que é a história melhor, próprio que será se ser e catem. Ni uma história de peça, gente que combate na peça, se a história que está dentro do ser de peça. Então, peça mata essa história antes de ela morrer, ela mata essa história. Tudo é gente que fica a falar com os competentes, competente, e que é competente, competente, tudo matado, é matado, tudo competente. Alguns competentes que tem na escola, a partir de quarta classe por diante, tudo matado, que gente que tem na escola, basta terceira para baixo, que gente que sobra. Agora temos para algum de boa vinda desafio. Então, antes de falar de qualquer são pai corruptos, povo guinense, Zader é burro, Zader não recebe nada. Vou contar, desde quando que fala com os guinense tem dívida? Desde quando que Zardel fala boss Guiné-Bissau tem estar Guiné-Bissau tem dívida com a comunidade internacional? Desde quando que fala boss? Papai, eu vi o vídeo que está fazendo passado. É boss que está apoiando qualquer são pai corruptos, porque percebo, porque entende, porque se como um estado administrado. Olha, Zardel fala como Guiné-Bissau tem dívida, a nós não vai conseguir pagar nem os filhos, não é desse problema com o filho, com o neto, com o bisneto. Quem fala há muitos tempos, há anos, desde 2016, a canal armado conta, não consigo discutir armado conta, canal, coisa rádio jovem, que tempo live que tem armado, ninguém quer fazer uma live. Era na rádio jovem, Audi, não tem liga na rádio jovem, lá não consigo discutir armado conta, 2016. Vou punta armando conti. A boa só que fala como vou conseguir Guiné-Bissau, agora era boca mate, boca cima, o que que tem discutir de Guiné-Bissau, porque boca consigo um estado. A obra me mostra como ele defende pai corruptos, colocação de pai corrupto, mas comigo com se pensa-se. Antes de fundir as colocações de pai corrupto, antes do programa ter arranca. Onde é que você pensa-se? Me fala pra gente, vou contar que dívida que Guiné-Bissau tem. Que dívida que Guiné-Bissau tem. Onde é que dinheiro vai? Alguém também fala como na altura gente era pra de pensa-se. É mentira, quem que de pensa-se? Quem que de me surpresa se quem que porque não falamos um curso a hora que me papo gente fala como Zarela é racista, mas não vou contar dinheiro que dependesse tomado um vez tigre no meu ministro de finanças valanta
bon respondien dire que Guinée Bissau est une indépendance ou ya maté pour Paulo Correas un dia genti nu un dia que c'est le ministre finance ndekri ñer test ni un dia que genti que c'est le ministre finance so bien fallait de quelqu'un comme ambassadeur suma Paulo Correas ou ya fallait de quelqu'un ambassadeur là que problème bien et prendiels bon respondien di post a 1980 até a os da até 2000 bobe bem a 1990 é 1980 bobe bem 1980 até 2000 botiquiro abo balante que vai ministro de finanças botiquiro abo balante que vai ministro de finanças ou botiquiro abo balante que colocar como ministro antes de perder ganhar eleição botiquiro abo balante que vai para ministro qualquer ministro bom escrevendo alguém que luta mais por independência, mais combatente, ninguém que luta com o de sul, alguém que mais luta por independência de Guiné-Bissau. Vou contar. Agora que meu papai gente fala racista, porque gente fala balante que já é Guiné-Bissau, a tudo pensa se que consome balante, pensa se que consome balante. Ma gente que mal luta por independência de Guiné-Bissau, mas eles que mandam antes que chamado é balanta. Mas pensa-se, qualquer parte que parque gente é mata eles. É mata eles. Por isso, a hora de trapapia, quer que mande balanta mais matado que o caso de outubro? Porque gente que mais celebra comandante, gente que mais celebra força na frente. É que manda que gente, se é o ordem de que gente, fala com você, se não é gente, ele vem tirar de poder. Elle commande TC matance de cette écoute là car c'est au tour mars matadu valante pour que j'ai commencé ma commandante et valante mon père téléphone agora merci par alguien dit ses fiang merci par alguien dit ses fiang custa 5 se é por isso vale balante balante gentes vou desculpa a expressão mas é para ir balante gente mas até hoje diante gente que hoje mas pinado porque a nossa força armada maioria se balanta que é que manda balante prendido que é que manda balante está prendido gente falou como não balante opa uma só por prender qualquer balante se balante ser unido uma só por mandar prender um deles mas é que não não sei que não olha não é papel como é que por olha madame de 15 olha é ser madame de 15 terá problema que alguém que Julia madame toca fundo partido e perece balantas por isso que chama perece atenção ninguém quer gostar de perece gente fala como me de perece ou por falar me de perece porque partido balante me balante vou por interpretar mas como entende ok bo por interpretar mas como entende porque e mi balante per essere partito di balante bo interpretar mas como entende não continua não continua mas madame de 15 fundado alguma gente pode madame de 15 casa como que fundado te explica gente madame de 15 olha tem problema grupo de 15 era grupo de 15 atrás para madame era grupo de 15 gente que pode grupo de 15 vai ter a força é per essere que gente que pensa para fundar partido não explica a voz quem que me se fala vai apontar para a câmera fala Zarel que fala para a câmera que pensa para fundar partido era para vai ficava para acabar para PRS algum gente perde a caseta que obriga Mariam fundado grupo de 15 que obriga Mariam fundado mas grupo de 15 de que sai é PSS mas gente cobra que gente oscuma que gente tudo é que tudo que mantém é corrupção é que tudo está falando, mas já está algum gente que comete crime que trabalha no estádio, coisa no momento do estádio de PSC, porque que estádio de Guiné-Bissau, estádio de PSC, algum gente está lá que trabalha com PSC, mas a mim que é que te pedi, gente que pode colocar são pai corruptos, bota falar como que gente tudo sai vai mas já, cata concorda. Onde que gente que fica da peça, certo? Onde que o gente que vai Mariam? Mas a hora que a gente pensa que é o nome de Braima Câmara,
come mi ha grande l'anno di scrisse nomi la persi che nomi un po' bravi ma camera ma sanno fatto altri genti sanno fatto se problema se signora anche nega ma te altri genti te altri genti te altri genti che fica la pesa se che si in documento per matare genti a casa 7 ottobre ma genti pesa che c'è male che genti che c'è male principalmente per Francisco Prera per Carlos Prera e genti per la corrupção. Ma caro prere che fa le tue, ma è che leva zoma e poi ne poder. E gente va a tenere gruppo, so che comanda gente pesca che ti difendi, qualcosa fa il gruppo, che comanda faccia giomma, ma caro prere, per Francisco prere e altri gente, che comanda faccia giomma, per Francisco Minanti, papà che è gente, che comanda faccia giomma. Perché essere pesa se. O è superiore a casa, ma se che pesa, se va a faccia giomma, o è superiore a casa, ma mi tiene problema che nemico, gente cosa fa al mal. Intanto, a boss, boca tiene idea. Poi anche qualcosa sono fai cruptus, perché tenere idea a voi sono palafran che ti manda so cosa male. Poco consi, poco sibi, poco pure fascinadia. E mi fa la voce, poi vai di batti, non para cosa male. Non para cosa molto male. Non c'è qualcosa sono fai cruptus. E oggi mi, e ben, e fa la come, e oggi divide. Mi ha voce, divide di Guinevissau. E a voce. E 3 anos que ele vinha para o consegue surgir. Mas se faz uma pergunta. Consegue ainda cumprir 24 de setembro? Como consegue acompanhar o programa de Guiné-Bissau? É bem para cumprir 24 de setembro, um dos melhores campos da África. Era estádio 24 de setembro, ele seria o mais grande que ele tem. Cada gente que menos, por causa, é coisa lá. Cada gente que menos, e menos che planta e fa la poco un po' il pigmino poco acqua di ieri purifica per cofri di stadio non è che riesce a prima ora lo sai di es prendi Taiwan a voi che ti cova male a capire che tempo a voi che ti cova male a capire prendi Taiwan con pura assai entro 93 94 che prendi era per aprire casa di sgoto per Bissau completo te na mar te là da porto era casa di sgoto tutta la città di Bissau che è a Porto gente e fa la tra tour che tem gente cosa cova a mão no gente cova cura 3 meses tour nulado dinheiro che tem casa di sgoto mainado te os prédio Taiwan vai compor un prédio che força rota ne vai compor un prédio che se cade 3 pisos 4 pisos vou poi força na cuma a voz que te cova mal. Vou comprar uma história, vai buscar história para vir discutir comigo. Coloca só para corruptar com gente, está falando você. Pesa-se, gente que dá na Guiné-Bissau. Algum gente sai vai, madame. Entre pesa que madame, por 60% e 70% sai e vai para madame. Não, pera, a 100%. 40% por vai para madame. 10% vai para PRS. Outro porcento que por faz cálculo gosto que vai para PTC. Mas é ficar na PSC. E corrupção. E criminoso. Sanguinários. Quase fica mais na PSC. Porque nomes tem. Gente que mata na casa 7 de outubro. Nome tem. Que gente insiste. Até hoje. Mas me se chama. Coloca só para corruptos. Vou falar agora. Primeiro tem pé de justiça. Não tem dúvida. Pera nisses. Qual é o pai corrupto? Vou falar agora na parca. Mulher prenhada, padida, se quer. Vou dizer que ela faz 18 anos. Ela tem essa conta. De mim que se mora para ela, mas com papia. Desse pé. Essa hora se vou com o meu jovem, porque não vale nem entrar se vou com o meu jovem. Uma coisa que me se recomenda. Me se recomenda, boss. Me se pede, boss. Qual é o pai corrupto? País que te desenvolve nunca sem emprego. País que pode desenvolver sem emprego. O que é que fala emprego? Imprensa para qualquer jovem para trabalhar. País que pode desenvolver. A mim, muito tempo fala boas, tudo é programa. Porque eu vivo na Europa já. Eu trabalho na Europa, eu procuro saber. Eu procuro para saber como é que você está funcionando na Europa. Para implicar que o programa. Qualquer só pai corruptos e cate corresponde, nem cala de criança, nem cate de pé, nem cala de criança, nem cala de criança. E cada polícia, nem cala de criança, nem para bem de anda, porque qualquer só pai corrupto. Por quê?
abo kala dipindi gente que la vai pisou dinheiro é melhor que um vai banco a mina trabalha os mas para banco pisten dinheiro e tem que ser vender que mora canto tenta pagar a renda e tem que ser canto filho com tenta que não subsente a pei comer e tem que ser se tenta um carro canto que te paga que carro e tem que ser internet televisão como que te passa paga e despesa na banco a hora que sua mãe escuta tudo é conseguiu você ainda pode pisten dinheiro. Mas se você me interessa em 5 milhares, você paga 5 milhares de despesa. Banco que pode pistar dinheiro. A voz que não que vive na terra branca, você não conta mentira, você não desmite, você fala Zarel, você conta mentira. A hora que não vai fazer crédito por meio do que você pediu, recebe o vencimento. Depois de receber o vencimento, para você ter um crédito, outro coisa que pista, que é que paga. Quando você paga, você tem que pedir, recebe renda, recebe luz. E você tudo tem que pedir. Para fazer só para o mercado que você ganha, para fazer esquematismo mais ou menos, cada que eu comer por mês com a família, para que você consulte de menino numericamente, que você tudo tem que somar, para que você tenha sobra com dinheiro, para que você pode pedir dinheiro, amanhã para que você tenha dívida daqueles. Assim que você está fazendo. Mas, olha, de mim que se bom para ela falar, ela para treinar tudo gente, que ela tende, por meio que você desce o pé. É bom, não falo desculpa a expressão, que até fala gente, mas até fala muita fala, alguém conta mentira. Um papo bem, coisas que mentira, que programa que não existe. Nem europeus que tem que programa. Europeus, a hora que elabora programa, até que se calca se produto bruto que tem. Produto bruto de terra. Que não importa para outro país. Ninguém precisa que tenha importação. Ninguém precisa que tenha importa para nenhum país. Ninguém precisa que tenha nada. Não até falei de peso. Ninguém precisa que peso os. Ninguém precisa que até se vir. Se tenha peso ou que tenha porque tenha parte da controle. Não é falar. Um belo papel de peixe. Não vai na papel de petróleo que nunca se vir. Peixe que é presente. Que quem tem que arranjar barco para controlar. Que pipa de terra. Marinha de guerra. Para por controle. Para não se vir. Se peixe tem ou que tem. Porque peixe até o momento que tem piscado. Gente que vai piscar peixe. E terá canal que pode piscar 6 peixes. Eu tenho que piscar extraordinário que pode ultrapassar. Alguns países que estão controlando esse mar. Eu tenho que piscar esse peixe com o misto. Vou piscar 6 toneladas por semana ou por ano. O que pode passar? Se eu passar, a estrada vai ter multão. Eu te pago dobro. Mas eu não preciso que tenha isso. Quem que manda não tenha isso? Coloca só um pai corrupto, só de ele se pensa, se gostará de outro nome para o povo poder esquecer do que passa, sumamente lembra do povo sempre. E faz, coloca só um pai corrupto, se vai continuar a fazer corrupção. E pensa se é matava força armada, pensa se matava marítimo, é matava tudo floresta, nunca por controlar nada. Para beneficiar de eles. A voz, que dientes, amanda, ser filhos, porque escola que tem, saúde matado, educação matado. Que era papel e zardel, vim de ser filhão. Porque escola de pobre era internato. Quem que acaba que ele pensa assim? Se filho estava em escola particular, se filho estava para a Europa, a os que menino vem para a Europa, que consegue estudar, ele que fica na rede social, ele cobra mal, ele aproveita nada, ele cobra a nós mal. A nós, não estou principalmente mim, tem gente que está na vergonha, não estou sentindo orgulhoso, meu filho, agricultor, um parede de tabancas, um crescer de tabancas, um coisa vai para o Bissau, um coisa vai para a Europa, um chique na vida, um chique na vida, sem ajuda de peça, sem ajuda de pai, colocação pai corruptos, que muda gosto, como colocação pai corruptos. Depois você fala gosto, botar falar de peça, peça que está nessa história. Quem que mestre? A mim está falando de antes. Passa em casa por discutir que ninguém sou mestre. Manda de marcar debate, não vai fazer debate sobre peça, vou sair vergonhado de qualquer alguém. Que vou escrever caneta com marcador, tem que fiança fazer debate com Zardel. Não é o conselheiro pioneiro do peça comigo que é fundado. Ninguém quer discutir comigo. Por causa que eu acompanho, a voz que está para a rede social. Não, me se debate. Nenhum dia eu posso debater comigo. Nenhum dia. Porque eu vou história de. Porque eu sei como é que pensa, que pensa fundado. Porque eu sei quem que funda pensa. Porque eu sei como é que me discutir comigo. Vou falar Cabral, Paris de Guiné-Bissau. Cabral nunca. Cabral, Paris da Cabo Verde, estudando. Primário, secundário, na Cabo Verde, antes de vir para Guiné-Bissau, é coisa fácil. Esse papo foi migrado para Guiné-Bissau com seu mami. É coisa vir para a Europa. Pode também falar Cabo Verde, é coisa da Cabral, Paris da Cabo Verde. O que me sei para pôr no tribunal, ter a prova, Cabral, Paris da Bafo. Nunca, não para.
corruzione di pesa se è vente. Oggi chi dia pesa Cabo Verde mi sembra fare guerra da Cabo Verde. Cabo Verde è il territorio di fare guerra. E che te è che manda, e manda. Milka Cabral rappresenta Guinea-Bissau. Come? Arstilo Prera fica per Cabo Verde. In caso di amore di Angola, Mozambique, Santo Domingo, mantiene tutta la lista che gente che fonda PAI. Era partito di dipendenza africano. Cinque paesi colônia portuguesa que funda é partido na Portugal. Até 1960 é crescente. Olha que outra gente que me se atra guerra, me se fazer uma coisa só para independência. Pensa bem falar como é essa guerra. Então que outra gente refuse e vai para PAIC. É porque Zé Vê, representa Guiné-Bissau Cabo Verde. Mas era não. Agora, quem que me se vai estudar? Se eu vou falar, vou estudar Marcos Zarré. PCC é qualquer. Olha, cabanta. ZC a 1960. Que é a minha pesquisa que eu gosto. A 1960 que põe ZC. Guiné-Bissau Cabo Verde. A 1960. Olha, que outro gente que me se vai guerra, me se fazer uma concessão. Se outro país fazer uma concessão. É também dependência escrito. Esco outro gente bem mestre, então pensa nega, é mesmo fazer guerra, vai mobilizar algum gente na Guiné, é fazer guerra. Suma Cabo Verde que tem território de fazer guerra, e tem que vir para fazer guerra na Guiné-Bissau, que foi a Milka Cabral representa como um guineense, e foi como a parida vai fazer. Tem sem prova, porque história tem, que é micropole, história tem. Nunca a Milka Cabral não tem que mais de história de Guiné-Bissau. Então, vamos voltar para pensar assim. O que você diz, né? Como hoje, ali no TVN, tem algum gente que não defende qualquer coisa, pai, corruptos, e não defende. Vou falar, ministro atual, vou falar, vai fazer debate, que ali no TVN, vai fazer debate, pai conta, pensa se nunca conta dinheiro que entra, nunca conta dinheiro que sai. Primeira vez que vem conta, dívida que hoje, mas pensa se, hoje vou sair, hoje, sambla minimani, na bindi, que se mente que vem para compor quartel, entre guerra e sete de junho. Possível. Se mete que bem para comprar que dinheiro, que prédio que dinheiro comprou, outra casa que outra gente comprou da Portugal. A governa só de cada partido. É que a Oscar casa começou a comprar. A década de 90 gente começou a comprar casa da Portugal. Vou falar, Miki fala. Vou falar, Miki fala. Primeiro gente, um dos primeiros gente era diretor de pesca, como? Ela era per. Paz, Zonzinho Veracó. Sem que lembra-se. Ah, essa que é década de 90. Ah, essa Zonzinho Veracó. Primeiro, onde gente compra casa na Portugal? Onde é gente? Onde é que sai que dinheiro? A voz não fala a voz. Polícia judiciária. Que te controla? Bom, vai controlar as ciências. Onde é que dinheiro te mandaram? Alguns gente, principalmente, que gente que te manda escusa a ciência, lá que dinheiro te mandaram a voz. Dinheiro para mandado na banco, dinheiro para mandado essa união, dinheiro para mandado gos. O mende que te metido para mandar para Portugal, alguém te abre que o mende algumas coisas que te barrado, e te abrido e mara dinheiro no plástico e metido dentro que coisas que te pôde, para o que descobri. Assim que dinheiro te mandado a os na Portugal, vou falar, me que fala. Cusas está a abrir da metade, suma mancar pilado, encaixa outras cusas, está a abrir da metade, e toma dinheiro e põe lá. Assim que dinheiro está mandado para a Europa, vou falar bem que fala. Alguns cálculos identificados, que chama a causa de Joncinho, não vou dizer, a gente lá que dinheiro mais está na fantada. Então, e como é que dinheiro está conseguindo? Para bem para a carreira de Portugal. Porque a mim começa com gente a década de 2005 lá, que dinheiro está saindo, partir de 300, 500, zero. É o momento que está saindo para pagar a dívida, rendas na Portugal. Enquanto gente que ela recebe na Guiné-Bissau, onde é que não está? Onde é que não está? Coloca só para corruptos, não sei como, pensa sei que criaram isso, pensa sei que acaba com a escola, pensa que acaba com a saúde, pensa que dá de estar, pensa que faz tudo para comprar casas na Europa. A voz que entra reclama. Então, eu penso como é que a gente tem sentido vai comprar Guiné-Bissau. Eu penso como é que a gente tem sentido vai comprar Guiné-Bissau. Então, falei de mim que sou uma prera. A hora que eu falei de mim que sou uma prera é corruptos. Vou apontar para mim aqui. É mim, a hora que eu vou liderar um grupo de bandidos. Então, não faço bandidasco.
A mi orna ba lile un groupe de latrons. Donc on fait partie de latrons. Orna ba lile un groupe de matadors. Donc pour avoir que matal que minse. Que kira ba matad. Pour que mi gne lile que groupe tien que quand que kira ba fasse. Donc o ye maximum prere 10 di ba candidat pa di partir groupe sanguinaire criminels. Pour que il serait que corruption. Il serait que corruption et que pour dire ces noms nunca. Né l'Europe. Europe. A or qu'on est un groupe de la Trump, peut-être qu'il va en prison. A or que la Trump va être vindé, qu'est-ce qu'il a fassé, qu'est-ce qu'il a Europe profond, les ultimes temps. A or que vous furtez un coup, ça va être vindé là, c'est pas n'y a lequel. Et t'en qu'il va justice. Pourquoi? A or qu'on a compris un coup, ça peut-être qu'il y a des factures. Sauf qu'il y a des factures, dit que la police est bien pointée. Qu'est-ce qu'il y a os? A qu'il y a eu, un robot, un rare de vindé. C'est dur de bien découvrir les diamants. Quem gravar fala com o meu bindingal? Se duro o bindingal, quer ter a fatura, quer ter esse nome? A mim que não é prendido, a mim que não é fichado. A voz que não fica na Europa, o bindi se fiam. Alguém rouba um curso de bindi, o polícia descobriu que o cérebro caça. Quem gravar é prisão. E a voz porca, o mar bandido que se duro. Então, a hora que desse pé, vai para vai liderar um grupo de bandidos. Por ver alguém que seja bandido e ele. Por alguém que seja criminoso e ele. Por alguém que seja corrupto e ele. Desse pé, bora, olha, tu minha cara. Ora je muito bem, não sei como se tivesse uma rola de jovem. A orgo de se liderar um grupo de bandidos, a bom mais bandido que gente, porque a boca não ia que gente. Por bem que tenha que ir para prisão, ia bom. Ia bom, a orgo de te falar como é, desse peca se virar, que te manda desse, desse vai liderar um partido, grupo sanguinário criminoso. Que é que leva desse pela? Porque ele cai de que partido? Que é que leva ele para fazer corrupção? Porque olha como ela, ela vai fazer corrupção. Enquanto a boca não precisa mudar. Gini bisa muda. Oi, wala wata pa pesa kwante bos kuma pesa kana chikiri muda nada. Nka kwante bos, nka kwante bos. Pesa kana chikiri muda nada. Por quê? Gente fala kuma, gini suma prayer, wama ma preparado. Te gente ka mas preparado. A tuli entrevista kuma fasi, alkuns lider. Kente ke entrevista, bokasi. Por wala ke entrevista, ili minku gwadi, de perese. Por wala ke bole breben. Que entrevista hoje é bem fácil de nós que os ovos de pera serão de velhos na Portugal ano passado. Por ver que entrevista ele me guarda. Ninguém quer dar barreira. Que entrevista tudo pergunta fácil de responder. Ou a entrevista para a macabra, mas a pergunta é que eu consigo responder. Diminui uma barreira, barreira é que eu respondi a pergunta. Então, minha irmã, não vai na escola. Bora qual é? Escola de mim que guarda. Que para a macabra. Ou escola de mim que guarda. Que de mim que sou uma prera. De mim que sou uma prera, se bucuma. De mim que guarda, se por sor. Para ver o que é que na papia. Quem quer provar da terra branca da escola? Porque na terra branca tem que vai fazer formação. Que sou uma de Guiné-Bissau. Na terra branca tem que fazer formação, provar para olhar a aula. É que na Guiné-Bissau, que alguém está a hora que estudou décimo primeiro, ou vai. Compartilha um vídeo, que nunca sei se eu consigo olhar. Compartilha, vai, eu vou ver. Onde é que o mulher papia? Nkala lebra se nomi, ma mpartile ki video, se bo me so ora ken kawada partile al mas, ke fala kuma foi pour soit universidade, ne Guiné-Bissau, ke fala de sobre ke kenta fala boss, ne Guiné-Bissau, gente ka forma. A 100% de gente ke fala kuma forma, talvez 20% ke tenha diploma verdadeiro. Ma ora ke nabim fala kuma, dimi kwa de forma, porque foi pour soit universidade na Portugal. Então, esse que não pode reconhecer. A momento, a hora que a gente fala como de mim que se vai para ela ter na escola um dinheiro de político. Não. Não, porque se a escola acabar longe. De mim que se vai para ela, por eu falar. Doutora médica fazendo no Facebook, diploma furtado. Que ela é crime. É crime. Não vai não buscar diploma verdadeiro. Que diploma é que dá para trabalhar na outra casa? É que dá para dar escola, universidade. Bom, galera, gente. Ora, mim nunca vai à escola aqui, nunca vai escola sobre como está a falar. Mas conhecimento que entende é superior do que vos. Por isso, está a falar vos. Por menos que comece a fazer debate com ele, inimigo que se mostra ele. Na hora vai na história desse partido, que ele é quando ele conhece. Para hoje, se de mim que tem a história desse partido mais do que mim. Mas, é né, que um dia ele chega na Guiné-Bissau, a hora que ele chega mais a pé. Por menos que ele fala, inimigo que se mostra ele, me se debate. Inimigo que se mostra ele, qualquer rádio de Guiné-Bissau, para não debate sobre a história de PSC. Para é contar. Onde é que Cabral padiram? O que é que esse papo? Se não é Guiné-Bissau que padiram para a rádio. Para contar, como que o PC é formado? Quem que forma? Pensa assim.
E sora, non quanto alle cose che studia, ma te pur conto in cane fala nunca, che non fala, a orga di mi corrisponde in el, non avanza nel dibattito. E su altre cose leve che ne fanno, ma te che ne fanno di storia, pensa che non capita perché le nade, e ne studia, tocca la testa chiara. Ma dire che non quanto alle dibattito, che pur conto in cane fala, a orga che corrisponde in el, non avanza nel dibattito, se corrisponde in el dibattito, capa. Dibattito è capa. Voglio venire a cara dritto, nunca quanto vuoi mentire. Pensa che la condizione di mente. O cara pensa che io un preco per Zofia. Zofia che tem 30 anos no Guiné-Bissau é que trabalha nunca. Reforma que 60 anos. Reforma que 60 anos. O cara pensa que cria um preco, que ganha eleição. O cara pensa que cria um preco para que Zofia. Que Zofia, vou dar até para aqueles, de que dinheiro sai. Guiné-Bissau que tem imposto. Guiné-Bissau que tem desconto para nada. Guiné-Bissau que tem de que dinheiro sai. Vou dar para que Zofia, que são 8 anos, que ir de trabalho. Vou dar para que prenhada. A boa indo que se vê quem que prenha. Bom, eu como é programa, eu entro na boca, mas desde o início eu me falo, esse programa que peca. Porque a mim, eu vivo na Europa, eu trabalho na Europa, eu curso de trabalho de construção. A voz que eu tenho mal, para não vai trabalho, passo. Cursar de construção, nem um de vós que pode trabalhar comigo. Gente que te pode pensar, algum dia eles conhecem. Cursar de trabalho de construção, talvez, marco por um morning, no jogo, jogo nunca se vê. Jogo nunca pode. Mas com usada trabalho de construção, nenhum de vós, dentro do Sumbruco, então fala, tudo dentro do Sumbruco consegue, não tem papia. Um deles, a hora que frente a cabeça na massa, tá, na massa, não tô lenta. Por que consegue? Dentro do Sumbruco, tudo consegue. Ninguém que pode discutir para falar com uma outra área, não, é consegue. Por isso que está falando gente que está mal por cobra, fora, Inglaterra, outro lado, gente que mais está cobra mal em Inglaterra, alguns. Alguns ouvem que está cobra mal com a forma. Onde é que está hoje? Não é outra massa da lança. Vou vai apontar que gente que está com a baba mal que fala com a minha forma. A hoje não é eles. Por quê? Tudo que vem para a gente é uma história de louco. Alguma gente faz é vai universitário que consegue fazer uma formação que mim, que vai universitário em camisa, que vai escola, sem formação que faz a mim camisa fazer. Mas você sinta, sabe que é como crioulo, sabe que é civilidade, sabe que... E pois que gente pior que de mim. A hoje tudo fosse. Não é? Mas, pensa, se é mais. É na lança outra gente. Tem a lança muito de cinco, que pode lavar-se calcinha, rapazinha, que pode lavar-se truz, para bem, desafia Zardel. Boa gente grande, barmando quanto é que você desafia, observasse que você faz debate comigo, a voz meninos, pode falar, bom, bem desafia. Boa mandeira, boa gente, minha colega, observasse, Silvia Lopes, que forma. Boa falar para mim, faz debate com Zardel, aquela que é minha colega. Observasse, Silvia Lopes, que é minha colega. É a escola, a mim, labrador. Mas vou falar se até da coragem que estuda para ele para mim dizer fiam. Que gente que você dizer fiam? Minha mano, minha irmã grande, armada com tanto respeito, é que eu pude dizer fiam. A voz, meninos, que você vai lá para a calcinha, pode mim dizer fiam. Você é errado. Boa, vai lá para a calcinha limpo, vai lá para o truço limpo para mim dizer fiam. Porque nem gente grande pensa que você dizer fiam. Ninguém deles. Não, não, eu quero escrever, me subibate. Então fala, contacta um canal, armado conte, ou outra aqui, ou canal de gente desofre de PRS, que lá mais era fácil de debate. Mas então fala, bom, fácil de bom canal próprio de PSC. Não, bom, gente próprio me se fazer debate com o boss, é com mim. Por isso que eu falo, bom canal, porque quando eu me falo, ah, Zaré de PRS. Não, bom, rádio capital de PSC, bom, confira lá, para não fazer debate com o boss. Não, não fazer debate, olha aí. Bom, ele era fácil. Forma, eu faço o curso do tratamento na online. Então, por fazer debate com você na online, qualquer rádio, o que é que manda bom ele? O que é que manda bom ele fazer debate porque eu vou com essa história de peça assim? Porque eu como que peça é fundado? Porque quem que funda peça assim? Bom, vai pesquisar. Para tu mandar falar, vou conseguir pesquisar. Mas tem que quem cada fala, boss. Tem que cada quem tem esse, quem pergunta como pode fazer para não avançar debate. Mas pergunta para mim que se manda para ele, líder de peça assim. Que ele ninguém que pode fazer, o único dia que encontra que debate, faz debate, que de mim que se mofre, ela só que ele faz aquela pergunta. Ninguém mais. Não pode fazer, a boba tem a macro pergunta que não pode fazer uma sua repisa. Bacana por banho. Coisa que trabalha para vós, antes de debate, a colocação para corruptos. Guiné-Bissau, um dia, não é chica na justiça. Estava na procura, Portugal, calar que declara como independente. Não consegui foi passou 1919, passou partilhado, nasce em 1919, que Portugal declarou a independência.
quanto é 1919 até hoje, justiça que eu consegui fazer na Portugal. Eu nunca tive papessuma boa, então vai, vou falar, nunca tive na escola, sim senhora, mas como que tu sabe que história acabou com assim? Vou vai jogar lá com Portugal, foi. E passa que se canta, gente, entre chica, Dom Afonso Henrique, como rei. E passa com outra gente. E minha suma voz, que tanto tempo que tem, nunca vai à escola, mantemos que história. Então, agora por isso que eu estou comigo. Vamos voltar. É, não é por certo, qualquer só vai corrupto. E minha suma prera. Cara, que eu preparo essa caneta. Escrevi a caneta com marcador. De minha suma prera. Ni 10% de por cento que a gente fazer. Nem que a gente olha 10 anos de mandato, 20 anos de mim que se mostrar o cara fazer. Você vê cadeta. A voz apoiante porque você percebe, você entende que é com um programa. É programa falhado. É falha. Nunca. Porque a hora que não fala a voz, insiste como que está a funcionar. Vou contar um dos estados europeus mais ter a condição de Guiné-Bissau. Um dos estados europeus que mais ter a condição de Guiné-Bissau. Gente que está para a Camposa. Gente que está para a IFA. Gente que está de carro, que está para a Camposa. O parque é um posto bom, o parque de carro. O parque é seguro de carro. Não é ponta voz. Quem vive na Europa. É conseguir compor estradas suficientes. Na ponta voz. Se você como o país, um estado funciona. Portugal está pagando imposto, IVA mais descontado, tudo que você está pagando é que a culpa estará suficiente. E terá falta de casa, a União Europeia que apoia eles. Lila Luxemburgo, um de país, um segundo país que mais está pagando bem na Europa. Mas a falta de estrada, falta de manca de escusa que está. Mali, tudo parquinho. A hora que mora num bairro, tem rua que pode parar o carro. Resto, eu tenho que parar mais de 12 horas. Só passa 12 horas que eu põe ticket, eu tenho que passar de multa. Mas eu consegui pagar os jovens que querem trabalhar. E quando eu consigo pagar prenhadas, é que a mim que fala porque tem 3 filhos para dividir. A hora que alguém te fala como não, de subir que está pagando a bolha, a hora que o parente está dando bom dinheiro, tinha 3 filhos para ir. Dinheiro parte que está dando. De que consulta que está fazendo. É que chegou nada, tinha 3 filhos para ir. Tinha filho de 10 anos, 4 anos e 2 anos. Lê que para ir. Então ninguém pode ganhar tudo que você manda trabalhar. Manda trabalhar. Por isso está falando. Tudo que alguém falou, e entra no Google e faz pesquisa. Luxemburgo está paga bem. E entra no Google. Me chove quanto de espécie de Luxemburgo. Quanto renda custa. Que custa. Que põe quanto corado mínimo. Tudo está. Tudo está. A hoje, qualquer país como este vai. E entra no Google. Ou faz pesquisa. Que como este se vê de que país. Cada um que está papia. É na conta. Quanto que está paga acordado mínimo. É na conta. Quanto que está paga qualquer custo se renda. Tudo na conta. E que eu preciso ligar, que eu falo, não vou ver como é que tem esse direito, não me se vai lá. Não, não, minha irmã, e entra no Google. Vou fazer pesquisa, vou olhar tudo o resultado. Vou olhar tudo o resultado, para ninguém ganhar, não. A minha mãe cliente, punta, fala, olha, minha irmã, se eu falo como é Luxemburgo, que está bem, ou está mal, não, cara que tem essa sorte. Mas, e entra no Google, me ouve, calque de despesa, como é que tem ganha, o que é que tem gastado. Ninguém não sabe qual é entra negócio. E jovem, Guiné-Bissau, o cara que está paga. Ele não mostrou. Quer que manda o povo Guiné ter preguiça só bater ali com o punta? Nunca entendi. Para ver o que é. Ele que manda. Colocação, pai corrupto se engana, boas, porque vai ter pesquisa. Ele fala como ele paga prenhar, ele paga jovem, bojuda só completa, 8 anos ele abre o conta, dinheiro vai trabalhar. Naquele país, naquele mundo, vou contente que isso existe. A mim, vai que país vai ficar lá. Vou contar de qual país que esse não existe, minha irmã. Vou contar de qual país que esse não existe. Ah, bom, porque eu faço 18 anos, eu não abro conta. Dinheiro vai ter atrás do conta. Na qual país que existe. O cara vai escolher, o cara não faz nada, eu não pago. A boa prega, eu não pago. Vou contar de qual país que existe. É a minha própria missão para que país.
a bosco poi è qualcosa per i corruptus, vaca percebo, vaca intendi. Vaca percebo, vaca intendi. Então, a hora que me envia papia, a hora que me envia papia, vou te falar com o amigo que entende. Pois fica, pergunta quem na face vos. Pergunta que me na face vos, vou quanto é no país que te paga. A hora que o menino completa 18 anos, ele te paga. A mim, se o menino, a hora que o padrinho, ele te paga até 18 anos. Se o cara estuda, já. A hora que ele estuda, ele te continua a pagar. Até a hora que eu abro escola para apoiar, para poder estudar. Mas o cara estuda, que 18 anos, bobo não acaba. Mas, na Guiné-Bissau, no programa, eu coloco só pai corruptos, a hora que eu faço 18 anos, eu não abro conta, dinheiro para ter entrada, não tem que dinheiro não sai. O que é que a Guiné-Bissau tem produz? Guiné-Bissau tem uma fábrica. Guiné-Bissau tem um... Não entendi. Apoiantes, coloca só pai corruptos. Vou parar um pouquinho e vou pensar. Porque a mim, não vivo na África, não vivo na Europa. Não trabalho três países da Europa. Portugal, Espanha, Luxemburgo. Não entendi. Até hoje eu nunca percebi como é que dinheiro sai na Guiné. Gente que paga imposto. Comerciante que até paga. Depois, você fala, é basta arroz. Não, pois é que até existe. E até toca a palma, pensa, é basta arroz. Então, arroz é o que a gente come. Que outra coisa? A nós, lá na Europa, os ares de Portugal, tudo o país europeu, custa até discutir no parlamento. A hora que ele discutir no parlamento, o agricultor tem que estar engolido. Primeiro, no país, é agricultor, que está subsente a um país. O cara pera, custa importado. Fome na matão. O que pode pera, custa, mas pensa-se, tudo custa até que vem. Como é que o país se consegue desenvolver? Na Portugal, há 100% guinenses que migram fora. Há 100%. A maioria vem de Portugal. Para fora. Fora, tinha parente mandiaco que migra para Senegal, França. Resta tudo Portugal. A maioria que entra, família guinense, maioria entra em Portugal com o passa para outro lado. Se bom, eu trabalho para outro país, para ver gente que entra em Portugal, que tem na solidariedade, vai levar sua família para levar para outro país, mas tem que vir. Por meio do documento que tem que pedir de Portugal. Então, vou explicar a história de Portugal, mais ou menos, como eu vou perceber, como eu vou entender. Pouco gente que vai falar como Portugal tem uma independência e declara sua independência de tal ano. É pouco que tem na cidade portuguesa. Não repito a voz. Em 1919, Portugal declara sua independência. Porque nunca teve papia à toa. Um partilhar a minha página. Foi essa humana. Passa, essa humana que um partilhar a minha página vai jubi. Porque a hora que na papia, te partilha depois o papia, a hora que alguém te lucra para vai jubi, que partilha, que papia dela. Pouco pode discutir comigo. Pouco pode. De mim que se uma praia racana faça nem um 10% de seu programa. Vou falar, me que falha. Vou saber como é FMI Sena Guiné-Bissau para valia. FMI ABS Sena Guiné-Bissau para valia. Corrupção de peças. Ela que manda peças de fuzi. Papai, comunidade, União Europeus. Pensa, mas vai União Europeia. Quem que tem pensa União Europeia dinheiro? Vou explicar. Quem que tem pensa União Europeia dinheiro? No mundo é a FMI que tem pensa dinheiro. E que tem. Agora, se tem, gente que tem dinheiro mais que a FMI, União Europeia, a hora que está mal. Pai, ninguém fica com dúvida. Portugal. O Antônio Costa e ganha a eleição que ganha primeiro. Como é que passa que é FMI? Porque a mim tem papi, o que é que passa? Eu obrigo Portugal paga SIS durante, passou um ano. Portugal obrigado até que pagar. Porque se que paga, ele corta eles tudo. No momento que Espanha passa mal, Grécia passa mal, Itália passa mal. Olha, FMI firma
para cobrar dívida. O momento que me fala com o Guiné-Bissau, tem dívida. Que nós só queremos pagar. Ele consegue pagar os filhos, talvez, mas não é no bisneto. Ele paga. Porque o que ele reclama hoje, amanhã, ele firma. Não queremos matar. Não queremos matar. Então, não é desse filhos na castigo. Não é no bisneto. É que a gente conhece isso. Para pagar a dívida que tem na Guiné-Bissau. Um papel é esse. Se uma gente que na cabeça pensa, se uma gente que acompanha o Estado, gente que sabe o que é com o Estado, como é que está funcionando. Gente fala Zardel que recebe nada. É isso que eu vou? Ah, Zardel que recebe nada. Que ele está para a pessoa assim, não até perceber quem é que está para a pessoa. Como é que eu vou poder perceber? Vou passar essa vida nele. Como é que eu vou poder perceber quem é que está para a pessoa? Olha, Macri, você fala, boss. Quem que vai à escola nunca? A boca vai à escola nunca. Quero ficar fora porque a família tem também. Quem que vai à escola nunca? Você sai, uma hora vai estudar, quarta classe. Por só não explica, toque cai. O cara percebe. Quem que vai à escola? Nunca vai por meio de ver para estudar sexta classe. Por isso, onde é que toque de sumária? O cara é percebe. Quem que vai à escola nunca ou vai para estudar décima por meio? Por isso, onde morre toque podre? O cara é percebe. O cara tem que apontamento. Porque eu compro. Então, a hora que a vovó entra com uma boa apoia, coloca só um pai corrupto, só que entende que é com o Estado. Como quando eu venho perceber que é que Zarel tem papia, que tem papia de um Estado, como é que o Estado funciona? Como quando eu venho perceber? O cara pode perceber. É sempre que entende a voz. Porque a boa entra, porque coloca só um pai corrupto de mim que se uma praia, se uma armada conte, um do alguém que não paga pecado do povo guinense, que peca, mesa ronda. Mesa ronda. Europeus, você é cansado. Principalmente imigrantes ilegais que europeus ainda ajudam a os. Se filho reclama. Principalmente ele, o filho do Zumburguês está falando, se vida está difícil. Que tempo é fácil, mas os. Mas que filho do Zumburguês passa fome. Porque que tempo? Alguns dias que aproveita. Suma na Guiné-Bissau. E tudo o país está passando. A hora que a vida está boa. O que até pensa futuro. Que ele é aqui na casa. Então, ele vem em casa, mas povo guinense. Luxemburgo ontem. Tudo vida estava bem. Porque tem pouca população. O que tem dinheiro. O que vai fazer pedidos de assistência social. Que é que está falando? É até pedir só retrato de conta. Comanda, se dinheiro que tem conta hoje, como o que tem dinheiro, pronto, manda louco dinheiro. Mas a osso não. A osso não. Luxemburgo hoje, a mim entra lá. Pátria de galinha, pátria de porco. Que parte de pé, parte assim, é que está vendido. É está partido, mas os não, tudo está vendido os. Então, Guiné-Bissau, então Guiné-Bissau não é que o meu povo, vira que me passa da Europa, que não sofre, que não gosta, que ele que não explica, gente que está na Guiné-Bissau, que passa ainda. Não consegue aproveitar a vida. Porque dia que Guiné-Bissau consegue dar um passo para frente, Guiné-Bissau consegue ter trabalho, imprensa consegue abrir da Guiné-Bissau. Guiné-Bissau da torna muito difícil. Quem é que aproveita a vida, o momento? Minha irmã, quando bem passa difícil. Agora ele é no Sumburco. Traz que algum filho do Sumburco se quer ter da profissão. Ele descobriu porque sempre dinheiro tem para ir comer. Mas osso. Não traz com som. Ele fica fute a falar português que está na conta de terra. Ele não vai fazer nenhum crédito para comprar o cara que pode. Para mim, é que tem trabalho. É que a profissão, trabalho que ela trabalha, fazer é pior que trabalho. É trabalho em vintra, porque gente que tem, qualquer pessoa tem que empregado. Mas, é não fica momento. A hora que depois consegue ter desenvolvimento. É ter consegue gente que consegue trabalho profissional, conhecimento. A boca tem conhecimento. É tudo difícil. É isso que eu te recomendo, é povo, que me passa.
cara che profeta prende lingua, profeta fa un curso professionale, sicuramente alcun scorso, tira carta con il suo pisato normale, perché amanhã gli deve essere un'unica. A ospite tira carta gli deve essere facile, amanhã è necessario difficile. Insomma, ontem da Portugal, a gente aconteceu sem carta da Portugal. A gente compra carta. Mas quem me estima a os, outra carta é difícil. É difícil. Tudo o país, a hora que desenvolvimento da vida que o país vira a coisa, que torna mais um bocadinho caro. Então, o povo guinense, para uma grande discussão de apoio políticos, colocação para grupos de slangada, vou aproveitar a vida. Vou pedir esse trabalho para abrir imprensa, para os jovens trabalhar. Zofe, eu vou parar de jogar dama, eu vou parar de jogar baralho. A mim, um partido aqui, lá na terra, lá na Niceia, orgulhoso. Lá, eu estou com vocês 18 anos, coisa mais para a pessoa. Não tinha que me prender trabalho de pedreiro. Antes de ir para Portugal. Não tinha que ir para Portugal, eu ia ser profissional. Não sabia trabalho de pedreiro bem, não sabia carpinteiro, não sabia qualquer moçada bem. Antes de ir para Portugal. Mas, de dar um bom trabalho, tem limpeza, eu não tenho trabalho. Nunca cuide de trabalho. Para não pedir ninguém um favor. Por isso, tudo o dia que trabalho queres, alguns têm que te acompanhar. A hora que eu falo esse, eu falo sim. Nunca misto. Qualquer patrão de Portugal. Quando eu trabalho em construção, qualquer patrão que papia que me mal, não responde ele, não rumo a minha mata. Não vai porque não há trabalho. Porque não tem trabalho. Se nunca tem na escola, não tem que pegar trabalho. Agora, que gente que te fala que não tem na escola? Minha irmã, escola que está trabalhando. Na da vostra storia. Lì, Lussemburgo, è tenuto un sistema di lavoro. Non si sa mai potuto tenere. Lussemburgo ti ha pedito 40 anni di lavoro. Va bene. Lussemburgo ti ha pedito per tenere 40 anni di lavoro. Come lavorare? Per tenere 40 anni di lavoro, quanto anni puoi tenere? Mais o meno, per fare riforma. Ma se può faltare, non falta un'ora che vai completare. Per tenere riforma completa. Quem que fala como é a forma de Lussemburgo? A no guineense que tem. Quem que dá papia? Me porque um curso realidade, mais ou menos, porque não trabalha na comissão de sindicato de trabalho de Lussemburgo. Nenhum guineense que tem ideia de para a reforma. E falta ainda. Cavriano, sim. Porque Cavriano migra em Lussemburgo muito cedo. Tem alguns Cavriano que parecem filhos de até 50 anos que pariram ali. Então, algum deles está reformado e terá sua reforma completa. Lussemburgo, ninguém falta uma hora ou que terá reforma completa. Mas, se fazendo 40 anos de trabalho, a hora que você trabalha com 15 anos, 55 anos, vai reforma. Então, a hora que você trabalha com 18 anos, 58 anos, máximo, o céu da reforma. Antes de 60. Agora, se eu com uma paleta que reforma, eu tenho que trabalhar ano normal que pedir reforma. Eu tenho que ter ano normal. Depois vai o desconto, quanto que eu poderia ganhar. Agora, se eu desconto, eu tinha que chegar nada. Ou que eu poderia viver do sul, porque eu tenho que pedir ajuda. O que é na papia? Me por um a hora que é na papia. Quem que vive do sul, porque sem quanto tempo tira para mim de ser fiel? É minha hora. Quem papia está falando? Vim de ser fiel. Então, por isso te explica, povo guinense, principalmente gente que não vive na Guiné-Bissau, tudo resolve. Acabou de tudo o trabalho que eu tenho. Ele é Europa. Gente mais tem dinheiro. Gente que tem na África. Gente mais tem dinheiro na Europa. Será quanto tempo tira? Onde pode ser fiel? Usar Portugal, gente que mais tem café de Lisboa. Mais tem café de Lisboa. Gente de Porto, Labrador. Sem quanto tempo tira, gente de ser fiel. Há pouco não vive na Portugal. Lele Lussemburgo, gente que mais tem dinheiro é agricultor, toda a Europa. Gente que te cria vaca, gente que te cria cabras, gente que te lavra, eles que mais tem dinheiro na Europa, eles que te subsistem até o país, porque para vai à escola tem que comer. Primeiro que você para vai à escola tem que comer, para vai trabalho tem que comer. Se agricultor quer trabalhar, papel, coisa que não importa. Suma da Guiné, como pode viver? Guiné tem bom treino para trabalhar. Pensa que te disse mesmo, porque a mim lembra até 1980, não passa fome em 1977, a 77, primeira fome que passa da Guiné, sem quanto tempo tira 20 fiel. Fome passa, mas dentro de Bissau, mas anterior fome que tempo, porque que tempo a gente lembra?
Gente labra, gente torque produto per produto, gente labra mettiò. Difficile per poter venire a spazio fome. Una città dati e ti ha che fome ti ha a momento. Entri, media, agosto, settembre, outubro, che fome ti tiene qui. Ma se ora, a partire di novembre, gente consegue, rocce, cosa la corda, tira cosa che labra, fome ti acaba qui. Ma os, suma non fa. Non te ne. Così non ti cambia la cabeza, ora che la papiamo. Ma il povero è colpato. Gente che governa il paese che è colpato. Pensa se è colpato. Ma se ora che vai a papiamo, tu gente parla con il nostro studio di pensa se. Ma se poi un di voi dice che parla con il nostro, se pensa che funde Guinea-Bissau. Ora che gente parla con il nostro, pensa che è la solidarietà. Guinea-Bissau che insiste. Entre o português de Cuba, mas vou contar, se pensa que tem Guiné-Bissau, como que o português vai descobrir Guiné-Bissau ou a Guiné-Bissau não existe? Não se é de Guiné-Portuguesa, antes não se é de Guiné-Bissau. Mas como que tudo gente pensa assim? Vou explicar. Gente que forma pensa que forma gente. Essa cristina metade do povo guinense que põe não é um burguês que dia do cara avança. Porque pensa que funde Guiné-Bissau. Guiné-Bissau que funde pensa assim. Então pensa que por ser nunca em cima de um país, porque alguns corruptos, corrupção, porque pensa que gente, opa, imagina, olha funda PAI, Partido PAI, ou Partido Dependência África, e olha fundado, para fazer uma concessão, suma que Senegal faz, que frase suma outro país africano faz. Mas olha, gente Cabral, Versílio Pereira, outra gente que vem na França, que era tem que fazer para Portugal, português politizado. Outra gente retira. É retira. É que até para fazer guerra. É missão da concessão. Agora, vamos falar de fim de papéis, vamos ver se fiam. Vamos ver se fiam. Porque vou comentar, cara, que lê nenhum comentário. Quem que me se pedir em debate? Não vai debater. Bota ele agora, raro. O raro consegue funcionar. Raro capital. Ele pensa assim. Eu consigo funcionar. Por isso, Mourinho com a Tichica na primeira coisa de decreto. Bora trabalhar muito mal. Diretor de comunicação, ou secretário de Estado de comunicação. A boca polícia de lei, nenhuma. Dimixo uma praia, o que entende que é com o Estado. Tudo coisa tem que debater na tribuna, a coisa lá, parlamento. Não, que a porra está fazendo aquela área fechada, a que debater no parlamento. Exato, vou falar, bora firma, tem perro lei. Então, se você fazer isso, você faz uma coisa que passa. Não é por isso que não perde a lei. É violação. Raro, tu ir trabalhar. Então, você torna a trabalhar. Continua da mesma maneira, sem lei. Lei que tem na Guiné. Agora, calma, perde a lei que você fala com o bobo de mim. Firmante. Vou continuar a fazer que é violação. Que é fácil. Raro fechar, raro abrir. Tem coisa fácil, essa é fácil. Então, do pedaço que não é lei, você faz aqui. Apoiantes, com a sua pai corrupto. Vou falar, para vai trabalhar ali. Porque a nós não fala. Não me secava que força que está fazendo. Não me secava aquela. Então, se pensa em me secava aquela, encontrei a maneira. Como que não pode acabar com isso? Põe lá, não é dito junto. Põe lá. Como que não acaba com isso? A minha própria pensa vai me enganar com medo de tal. Se pensa falar com uma, é me se vai em perro lei. Mas é continuar a fazer. Coisa que está fazendo é de mim. Quando que em perro lei, firma? Porque o que Mourinho conta fazer é fora de lei. Mourinho conta, me que na papilha minha cara. O que Mourinho conta fazer para dar capital é fora de lei. O que o ministro do comércio da fazer é fora de lei. E fora de lei. Por isso está falando a voz. De mim que se vai parar a cor de mim, ó, dia que chega na Guiné-Bissau, ela que não pediu debate. Porque tudo que ela faz, nada, cai o quadro na lei. Agora, o jurista do José Rácio Lopes, vou bem discutir comigo. O que é que vou fazer que seria entre regras? O que é que vou fazer que seria entre lei? Mas a hora que pensa na pedir poder,
Ah, condição de Guiné-Bissau, eu falei, esse artigo tal. A vossa artigo que tem? Minha pergunta, artigo de lei é que tem? Artigo que fala como você tem que fazer sem assembleia, que é que tu manda não fazer eleição legislativa? Vou contar. Eleição legislativa para quê? Deputados não ganham 2 milhões de mil francos, mas tem ganho com a pessoa. Depois, desce o pé. Apoiante ou qualquer só pai corruptos. Vou reclamar por causa de subsídio. Nunca se o seguinte receber subsídio ou para receber. Minha pergunta. Povo guinense. Subsídio. Gente receber, vai ter um caso de quer. Outro governo. Vai aos PC entre. De mim que sumam prera. Ah, vou colar para ver que documento. Olha, assembleia. Cipriano Kassama fala a voz que labra que lei e fica aprovado para outro governo que sai. Mas ele vai trabalhar com a lei. Não lembra da voz subsídio de Guiné-Bissau, subsídio que tem recebido de parlamento, de mim que se para ela, a voz presidente da Assembleia, falando, me sobe. Desce o pé, me sobe, com seu subsídio, como falava. Vou não receber o gosto para calar a boca. Vou não receber para calar a boca, de mim que se para ela, vou corrupto. Porque quando ele lembra, um partido corrupto, sanguinário, criminoso. Então fala, se eu vou fiança, vou pôr no tribunal e responder. Tribunal Europeu Internacional responde o boss. Você pensa que é partido corrupto, sanguinário, criminoso? Vou lá para o documento. Vou processar. Vou processar. Comunidade Internacional Civil, qual que é que pensa fazer? Único, não leva só um processo só. Que leva para pensa só. Um processo caso 7 de outubro. Que outro não diz altura. Só um processo caso 7 de outubro. Pensa que não cabe perca comigo. Único processo que me leva para a comunidade internacional. Vou pôr no tribunal. Vou ver se a cara responde o boss. Por isso que eu falo, tudo gente que vai apoiar, pensa-se, é que entende, é que percebe. Porque outra gente que entende, porque ele defende, que quer fazer de mal. Corrupção passa de Guiné. A voz, não consta. Caças tudo roubado de Estado. Primeiro bairro que a mim se vê, bairro ajuda, bairro cobrar. Bairro ajuda. Quem que compra bairro ajuda? A voz que está cobrando mal. Bairro ajuda compor até a guerra rubeiro. Que bairro compor a força, só tem gente para compor. Mas voz, que caça, cada estado, cara que tem a caça lá. Na cuma. Quem que compra treina bairro ajuda? Vou contar. Antes de dependência, que bairro compor? Bairro ajuda é compor para guerra rubeiro. Não é que tem caça na Kekau. Que caça é tudo estado. Mas alguém tem pensa que rouba que caça como é de ser. História tem! Vou bem dizer fiam. Se que a guerra rubeiro com o bairro azul, que bairro com era, força, que tempo, a hora que caça, outro caça no banho, se vai na tarde, ele com a porta. Se vai na tarde, ele abre a porta. Para sair que vai trabalhar. A voz ouve, vou ver com a história de Guiné. Antes, vou ver para vou discutir comigo. A voz que tem que pedir debate. Só que não conta a boa história, vou travar. Porque vou poder debater comigo. Vou travar. Porque se vou negar, vou discordar, vou não cair. Marca de jovem, já andava. Ah, Zara, que vai escolha, que faz o quê? Tudo a vossa carta respondendo. Principalmente, dia, outra fala com o meu primo. Bernardinho Cabral de Alameda. Que te fala como é que eu posso fazer debater. Que se pode lembrar, Bernardinho Alameda, Cabral de Alameda. Que está falando como é isso do universal, que é por fazer debate com ele. Onde é que está? Primeiro dia que eu sou o tema da rede social, onde é que está hoje? Me empissaram, que é por fazer debate com ele. Me empissaram. Só vou olhar, gente, pensa na cor de mim, porque sabe o que é que tem. E mim, se me prender, essa hora, na companhia, não ouve bem, que é que anda papel. Morino Conte, mas te acompanha aqui de vós. Morino Conte, não é desafio. Tudo que eu faço é errado, porque justiça que tem. Vou vai na justiça. Vou ter paciência. Vou olhar daquele lei. Porque ele só não vem de presidencial. Assim que domingo sumo para ela, assim que vai vir votar para domingo sumo para ela. Porque eu não entendi. Não procuro para saber como que está a funciona. Ah, tem uma boa vota. E que a mim, povo bem, povo guinense, a mim explica a vós que que engolha, que prende país organizado. Sem me se vai guinir na vai, sem que me se vai guinir em cada vai. Vou escrever que caneta. Se mim me se vai guinir que na vai, sem que me se em cada vai. Não tem nenhum sobrinho, nenhum irmão, tudo lá. Mas tem nenhum filho, nenhum mãe, nenhum papai morrer.
Se mi sbaglio in Abai, se mi sbaglio in Canabai, ma non esplica per il futuro, per il povero guinense. Per il figlio, perché noi, ma io sento che la compagnia di alcuni stessi ideali e amore, per il figlio, che è che calde a cuore di sacchia, perché noi siamo come a terra branco. Branco, ora che è amore, se figlio che gli se vero. Per lei è via, se la situazione di vita, ma non è di nipsa, non apparire povero, non amore, povero. Non figlio, spica mas povero che di noi. Es que te dicen que papel de rey social para que quien prende. Para no mudar, me tildar de bocado. Pel menos ahora que no muere, pobre ese bufillo, pel menos con un tiembre. Mira, papá, que te da casa de aquí. Que te da casa de aquí. Mi hijo está, papá, y no es todo difícil. Porque no consiste en vida, se estudia, le va a trabajar. No es que sabe uno estudia, que va a trabajar. Para un fuerte falla, vos, escuela que tiene que sabe, pese a que escuela. Mas me se papá, compartir el video, compartir un minguer. Che falete sobre Guinea-Bissau, per source, che non falete non tenete l'università. Mi si può fare un video, a ora in cavale bussola la partita al mas. Perché mi incontra babos. A 100% di gente che fa la forma di Guinea. Talvez 20 gente che forma. E adesso per, può creare un gruppo che tiene scuola per pesquisa per sapere cara che ora con le chicane di Guinea per lavorare. Principalmente che ne pide vostro, ospital. Ospital, gente de amor na Guiné-Bissau, alguém te chega a falar com a minha forma. E pega a vida de alguém e vai embora. Na hora que tem. Lê na Europa, a hora que consigo alguém morrer porque o matar ou fazer tratamento base de um morrer. Talvez migrante que seja. Mas de ser país europeu ainda é processão. Se não contém mentira, por mim, disse fia. Qualquer na cidade europeus que médico faça alguma coisa falha até que morre ou ele precisa perder seu trabalho. Se não contar mentira, vou bem falar. Mas na Guiné-Bissau não. Guiné-Bissau não. Quem que queria a Nespor que teve Luiz Cabral até 1980 é coisa catacondiciva. Olha, toma. Que gente que fala como é parede na praça. É maré para vai estudar a vai na escola arriba como é forma. Que é criada na Guiné-Bissau. A boca se vive como que a administração está trabalhando. Como ela vai administrar um país. Um pré. Opa! É a camada da Guiné-Bissau. Riba para trás. Até hoje, Guiné-Bissau com a prevança. A osso. Escola cada função da Guiné, mas cada dia a gente toma diploma. Não é para o futuro para o país. Desce o pé. Vou tomar a governação. Escola lei abre. Qual escola que vou construir? Escola é a opção de atravessar. Interior tem a escola, de mim que sou uma praia. Nós temos como mês de outubro, novembro, chuva até chuva. É mim. É década de 180. Ou em baixo escola, primeira classe. Está saindo de zona para baixo, da banca para outra, da banca. Até outra gente que está acabando o rio para baixo, escola. Porque que escola que tu compra? A minha zona de enseia, escola que tu compro, era, né? Tudo, pensa que compro em escola. Até hoje, pensa que compro em escola. A nota banca, um dinheiro grande que te leva uma banca, é que compro escola hoje. Aqui é nota banca. Porque escola que tu compro tudo, Dana. Que estranha por certo. Namoro, coitado. Cazuda até 2030, se Deus disser de saúde, você tem que ter um liceu. Não quer saber como até 2030, você tem que ter um liceu. Que é um sonho, que é um sonho. Pensa-se! Vou comprar escola, agora vai abrir escola, abertura de escola. Apoiando com a razão para corruptos. Não é que eu vou ter escola, não é que eu vou comprar escola quando vai abrir escola. Analitivo. Não é ninguém desiste para comprar escola. Não. Suma, vou falar com uma escola que é prioridade. Vou comprar uma escola. Cada hora vou comprar escola. Vou falar hospital prioridade. Vou comprar hospital. Mas só que não tem dúvida. Lá não sei eu. Lá ninguém quer ter forma de louca.
Ninguém está formando nada. Só duas que está formado. Então, a escola que vai compor na ensaia. Duas que vai formar para compor. Porque eu não consigo lá um bloco de cabeça. Cimento de cabeça para levar na ensaia. Para ver o que vai na papéis. Vou falar, estrada que é prioridade. Lá no sul, alguns não param com outros lados. Lá no leste, vou fazer quinto. Bom, leste alguns. Faz quinto, bruntuma, baila. E cabo logo quando comprei a escola aquela. O hospital da boa forma não dúvida que lá eu vou comprar. Agora, como eu devo cobrir que escola? Porque lá para corta, pô, naquela zona, pô, com muito tempo. Se também para corta, se você vai carregar a cabeça para levar, ele leva muito tempo. Estrada com prioridade. Cabeça. Poi anzi, qualcosa fa i corrupti. Una pera, se vuole lanza, petras. Poi per scuola, strada a casa quanto, perché poi fare come strada con priorità. E scuola, ospedale. Gente manda 3 anni, poi pide per compo ospedale. Cavosca manda cantare, cimenti, bimbo, e mi tappa per storia. Só para fazer reparação do quartel cimento bem. Mas que isso? Para fazer pesquisa. Então conta, quem que era ministro de Sambala Minimani? Cimento bem para fazer tudo reparação do quartel. Onde é que cimento vai? Gente pensa em dividir. Bom, porque é arroz, como eu falei no Cláudio Santo Fruta. Naquele governo. De mim que se mostra era, onde gente que se vira como que era arroz frutado. Bom, olha, é também Nicolau e Lúmia. Só custa por cala. Nem se meu prédio, porque se eu comer os pai para na armazém de Nicolau dos Santos. Minha pergunta é: nem se meu prédio, se eu casei, o cara do meu Nicolau. Pera se na madeira não vou dar para lá, nunca miste. Ou não rompa acordo. Pensa, boba, copi, se boca ainda com maiorias. Lá para fazer cobertura, para ser credo, caçai. O tempo não é que gente que faz corrupção. Vou capo de nada. A mim, eu passo no estado de Guiné-Bissau. Eu passo um carro mais alto de Guiné-Bissau. Nem capo de nada. Não tem a colega que trabalha até hoje. Vou capo de nada. Dele nem se fala gente. Pensa que é sujo só para comprar Guiné-Bissau. Pensa que são rica. Vai ver o que é. Vou contar. Estado de escatena de Guiné-Bissau. Estado que tem estado, estado de peça, é que estado de Guiné-Bissau, porque pensa que está mandando. Vai ver de quê? Todo funcionário que por de Guiné-Bissau, todo funcionário de Guiné-Bissau, que se der de calano, um cobre concurso tem. A minha trabalha, um vago tem, leva minha irmã um pai, ou leva minha sobrinho, ou leva minha cunhado. Minha cunhada vai ter esse outro. Que, assim, amigo, que sa. Um star que está funcionando assim. Tem alguém que tem um papel um dia ali. Apoiante, qualquer coisa vai corrupto. Espera de quem que papia. Ah, Baltasar Lopes Queto. Baltasar Lopes Queto, quando tem que gostar, vou falar com uma. Diretores. Pensa que é diretores. Diretores. Qualquer estado. Vou bem dizer, filhão. Diretor que tem de partido. Qualquer diretor, suma cônsul, a orgulho do meu cônsul, cônsul que proibir de partido. Vou ver o que é que tem papel. Como que está a funcionar? A orgulho do meu cônsul, embaixador, deve de partido. E aqui na papel. Embaixador, proibir de partido. Um diplomata, é por perder esse partido. Mas cônsul, não. Cônsul deve de serviço estrangeiro. Quem que tem o meu consulo, não posso serviço estrangeiro. Quem que tem o meu embaixador é presidente. Então, por isso, o presidente é cuja, alguém tem confiança em mim como embaixador. Mas o consulo tem que vir de Estado. Quem que consiste carreira? Pobre bem. Quem que consiste carreira que está trabalhando no estrangeiro? Suma ouro quando fala com o meu diretor. Quem que mais cansa de divisão? Parte de diretores. Diretor está sendo de partido.
gente che studia, ma ben desafia. Come ti diretor te nomeado? Alguém que te custa essa carreira. Nesse estado. Tu trabalha, tu tem que ser diretor. Tu tem que ser governação. Governação no último tempo. Eleição está fazendo. Governação pode mudar, mais ou menos. Governação está colocar para partir. Mas diretor nunca. Diretor tem que ser quem que custa essa carreira. Nesse estado. Porque gente que tem. Ministério, gente que tem controle do ministério, é diretor. Ministro está bem para baixo. Ministro é temporariamente. Ou pode fazer um mês, dois meses, três meses, ou pode mudar. Mas diretor, a hora que ele mudar como diretor, é fazer função de diretor. De diretor para diretor. Nenhum outro anca por baixo. Ministro pode tirar. Diretor pode tirar. Mas para riba gosto, para tocar, uma se ocupar da Força Armada. Daqui a pouco, não tem que nem sair. O Marçoco, o Lúmina, o sexto maior particular. Vou falar qualquer militar que está na casa, se patente estar, tem que pagar nele. O Marçoco, não foi a segunda volta, mas não criticou porque não conhece como que está a funcionar. Vou falar, todo militar que está na casa, tem que pagar se patente. Mama, está tudo bem. Fala, vira bem. Fala, mamã. Fala. Tem algum gente? Messi, fala, gente. Uma só com balo. Que gente que me manda para casa? Que gente que custa o golpe de casa de 1 de fevereiro? Que gente que fichado? De que fazer o julgamento sem ganhar justiça? Bobem bem. E tem direito. Para aqueles tudo se selar com o câncer, se vencimento com aqueles durante o tempo que se na prisão, obrigatório para o pacal, obrigatório para estar paca, se vencimento, que tudo que eles viram tempo que ficar com o corta, obrigatório para estar paca. Depois disso, obrigatório para estar no miséries. A hora que ganha justiça. Assim que está a funcionar. Porque o curso que a gente prova que tem ganho justiça, obrigatório estar paga de administração, tempo que sofre de prisão, tempo que perde, depois tem que pagar se vencimento, tem que pagar durante que tempo. Assim que está a funcionar. Agora, meu órgão papel que fala como é, Nazaré será quanto tempo tira 26 fiel? 26 fiel? Esse que é muito papel. Una piede matria, ma era poco legno. E mi, cosa che non ti pidi baghetti, cosa che non ti pidi boss, giovane, che fala come ele difende il partito, non vai di dibatti. Cosa che non ti pidi boss, non vai di dibatti. Ma è pena. Apoiante qualquer só para corruptos. Entre esses que não cobram outro mal, vos. Em vez de evoca, para que apoia para trabalhar para aquele? Não. Entre esses que não cobram outro mal, quando vem ter tempo? Quando vem ter tempo, para que apoia? Mas é pena, enquanto o povo guinense é gente que apoia, é que sabe como que está até funcionando. A hora que gente que apoia na área, é que não sabe. Mas um versus combado. O estado de Guinea que era paga. Depois patente, o meu socorro, o meu general, é que eu vou pagar. Por Guiné, eu vou ver para pedir um estado. É que eu vou ver para pedir. Patentes generais. Onde é que o general com isso? Na Rússia. Um partido da linha passa. Será que não? Pera. Pera, menos é possível. Um bocado. Allez. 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 Patente Allez. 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 Patente. Allez. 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 Allez.
o criando lei, porque andou no cara vai tomar civil que gente que faz ele pesa, que tem esse problema, é graduado. Quando militar, cada graduado, impossível. Quem que consegue limitar, é graduado. Uma só que tem esse apoio, não fala com o prefeito militar, pensando como entende que é militar. Ngoya nyaman mutar kasama kasama ena fase komentar bangala le tu pona bendei mutar kasama mis ko fala gumas soko patet ke na graduare ka graduare to uma sekundi era sai na presidencia ki ke na paka patent estado o persim bem ministério público ke na paka patentes ndia ke militar ta paka ado ki ke ta paka militar ia nos a nós que está pagando a cabeça. Nós não vamos trabalhar com militares. Para ver que é militar que está guarda o país. A nós não podemos trabalhar para esse privado. Militar, cada trabalho para uma empresa privada. Militar e de Estado. Mas tem... Para gente até pensar nesse bocadinho. Um pessoal que controla a patente para a crádua à toa. Na papel de arca um companheiro um bocadinho. Porque não passa lá. E te la primeiro, segundo, te terceiro, sercente. A quatro, anos. Não está falando disso sempre. Como é que ela não consegue chegar? Principalmente, alguns jovens não chegam a tenente coronel. Não é que vai fazer curso. Mas, sim, é 2000, depois de 2000, que entra a vida militar. Que chega a tenente coronel. E, irmão, é por isso. Vai soldado, primeiro que você entra soldado, primeiro cabe, segundo, terceiro. Quanto ano? 4, 4, 4, faz 12 anos. Vai para sertente. Primeiro, segundo, terceiro, 12 anos. Eu faço 24 anos. Para o você vai para sertente, vai para a hora que você sai de sertente, vai para o tenente. Está mal. Uma só continua criando agentes. O que era para a patente e a nós? Tanto dívida que a Guiné-Bissau tem, e bem que o tabaco patente de Zeraraz. Onde é que a Guiné-Bissau não vai? Onde é que a Guiné-Bissau não sai que dinheiro paga? A mim cara matil. A bota a ver o cara matil. No filho, no neto, no bisneto. Que a gente tem que chorar deles. Não cria futuro. Para no filho, para no neto. Que não lhe diz. Não cria futuro. Não prepara o país. Para a gente poder viver, suma filho de branco não vive. Por quê? Branco lutava para esse. Qualquer país europeu lutava para ser filho de vive a os que põe o nome na migra para não viver assim. Então, não luta a os. Não para de defender partido. Não para de defender líder. Não defender no futuro. Que não é disso. Esse que é o meu pedido. Mas, se não, Mutara Kassama, ele defende Madame de 15. Zerva Silva Lopes, Marcos K, ne defendi DSP. Ne defendi PSC. Quem que ne defendi Estado de Guiné-Bissau? Mas você viu como amanhã, uma só quando sai, para na câmara na sai, de mim suma para ela sai, é de tudo a cada um vai te cantar na sai. Ele veio outra gente. Política temporária. Mudar a casa, por exemplo, vou te viver na Portugal. PSD. Adentro 4 anos, canto o presidente tem mudado. Dentro do partido. Mudaram, quando fala assim. Canto o secretário tem mudado. Dentro do partido. Então, por isso, a hora que eu defendi um líder, você está muito errado. A hora que eu defendi um líder, porque líder temporariamente. É que vem para o país. Líder vai para a Europa. Ele é roba de boa, que eu defendi para ele. E roubar a altura, dá metade, dá algum parte fica com tudo. Mas se, para os jovens, tenta pensar um bocadinho. Por que o apoio no líder não vai para um estado por funcionar? A hora que não morre, para os filhos fica direito, o neto, o bisneto, para viver direito. Essa é a mensagem que me perturba, será fácil, Silva Lopes. Para de defender corruptos desse pé que vai liderar partido corrupto. Não vai, não vai. Já não faz Silvio Lopes. Acabou fazendo direito.
Que direito fala sobre direito humano? É fala para o defender o partido ou para o defender tudo? É fala para o defender um líder ou para o defender tudo? Zero vai ser que ela faça direito, que ela faça torto. Não fala, você mesmo não vai debate. É fala um tempo, é na processão, fala zero vai ser pelo opesso, o que você nem um dia. Ele passa em casa 40 anos, em casa 50, quando manda carta para responder Zerva Silva Lopes. É tribunal casa de Portugal, de Luxemburgo. Ou se Inglaterra. Inglaterra cobre inglês, mas não é pedido interpreto. Que tem problema. É que faz direito, que ela faz torto. Porque se faz direito, ainda sabe o que significa um estar, o que significa um partido, ainda para vir mais um líder. Quem que faz direito tem que saber. O que é que estádio? Que é que partido? Que é que um líder de partido? A hora que faz direito, primeiro coisa que tem que saber essa. Porque direito tem que defender. O cara defende torto. Mas, chamando Zervaso Silva Lopes, ele tem que defender torto, o cara tem que defender direito. Alguns deles. Outra gente, Bino que tem assim no artigo, o teleartigo, o vai cair no outro lado, e o cara tem que chegar aqui que ele interpreta. Gente faz torto como é faz direito. Não para, é que eu digo isso assim, porque pensa que forma gente. Cara, a gente vai ali, vai tomar diploma, fazer curso profissional, ele vai falar com ele de tudo. Como é que você vai fazer? É mim, cada dia, que fez esse pedido de debate? Se vai para cobrar mal em cada curio, mas se eu pedir debate, algum gente que fala, é forma. Não participa que ela é canal ou blog, não gosto como é que canal, gente que se vacio é capaz de pena. Gente que se vacio é capaz de pena. Por isso, a gente fala, você quer que você debate para não vai debate? Porque que será canal ou blog? Alguém que não pergunta que percebeu é que vive dela. Principalmente quando a gente discute com essa força armada. Agora, o que eu comprei militar? O que eu comprei aqui história de militar? O que eu percebi? O que ela vai quanto? Tudo que ela vai, eu percebi de patente, mas secreto militar, o que ela percebe? Então, agora a gente vai se discutir. Depois, eu lancei a pergunta. Vamos por isso aí, eu lancei a pergunta, porque a gente fala como se é trisunho. Que dá, né? Eu não sei, alguém que era se é trisunho. Opa, diminui uma prega. Na junta, não é processo, não é processo. Pabó, vai discutir no parlamento. Vou explicar. Gente que quer nascer de junho, que tem direito competente, mas vou discutir ela. Depois, para bem contente, como que o Portugal é tem direito competente? Que gente, se o Marcelinho da Mata, que morre, algum de competente que fica? E tem algum gente. Que gente, se é guerra para a independência de Portugal? Minha pergunta, pabó. Porque a mim, se como Portugal, e declara sua independência em 1919. Portugal declarou sua independência em 1919. Porque não vai pesquisar, não vai partilhar a minha pasta. Então vamos ensinar, vamos fazer um corte em 1919. Portugal que não tinha combatente, até hoje. Que independência de Portugal declarado em 1919. Mas português tem, quantos anos que passa, gente que vai à escola, você vai fazer conta. Como que o Portugal conseguiu ter combatente, até hoje? Não repito, fala, boss. Portugal declarou sua independência em 1909, passa em mês de maio. Porque não tem coisa, um programa, um guardião, um partido da minha pasta. Quem vai ter dúvida, vai ler, depois vai responder. Como que o Portugal conseguiu ter um dia combatente? Mississippi. Diminui sua prega. Mas vou discutir esta parlamento. Porque gente que vai defender. Mas, não é difícil para discutir porque pensa que tem guerra de 7 de junho. Então, vocês vão discutir isso. Porque pensa que tem tropas na igreja. E não é querer para guerra contra o filho de Guiné-Bissau. Vem a acreditar que estava lá, na governamento. Vem a acreditar que o chefe estava maior, não é chamou. Porque você tem a bolsa que vai responder no tribunal. Vem a acreditar que o professor é o chefe estava maior. E a mim, da papi de Guiné-Bissau, não é papi de outro. E tem gente que já era nascer entre junho que defende Guiné-Bissau. Mas quem que qualquer viagra está como chefe de estado maior? Pensa-se. Olha, Zomar ganha a eleição de mim que se não prega por primeiro-ministro. Eles que iluminam viagra está como chefe de estado maior. Fala por fuso. Pensa-se que iluminam viagra está como chefe de estado maior. Então, minha mano, o Marcelo que entra. O que Zomar, o que Caduco faz? Por quê? Cadu que eu faço,
se lista aqui de estado. Zomafo me disse que ele, mas uma quem tem essa Zomafo é meia. Então, uma só que continua, ela manda contra a minha acna etapa por si que lista que pode prender algum gente. A os, vou dar reclama como bubo fichado. A nós que pode reclamar, é que a voz que ele apoia a peça assim. A hora que pode reclamar como bubo fichado, é que a voz que pode reclamar. A mim, quando alguém piscar apoia a peça que pode reclamar. Porque peça que pode bubo fichado. Na América. Então, a hora que fala como peça que pode bubo fichado na América, que corrupte alguns gente balanta. A hora que eu falo como é gente fichar grupo alguns balantes militares. Minha parada de balante. Papel que você manca de viás. Justiça de chica. Porque um golpe, a hora que alguém papel, você fala que este urubá da calma mental. O que pode calma mental ninguém. Justiça de chica para você. Por a calma mental, ninguém teria que justiça de chica para você. E passa a Europa. Dá a você um simples merci da mata. Único homem no mundo, quase, na última década, único homem do mundo que graduado espada de ouro é Marcinho da Mata. Mas fica o momento que ele é trabalho. Se Marcinho morrer, um dia ele vai para a prisão. Se Marcinho da Mata continua de vida, qualquer dia vai para a prisão. Bom, Marcinho da Mata, até 2000 e tal, Marcinho da Mata, qualquer carro nunca pode transformar Marcinho. Ele é tradicionista. Mas depois de 2000 palê, ele é trafa Marcelino. É que por entrar no aeroporto de qualquer maneira. Ele tem pedido para entrar. Lei fala o copo, o copo. Então, me espécie funciona aqui no céu. Marcelino da Mata. O Marcelino Soco, a hora que ele papel, ele chamou militares. Que chamaram militares. Que caterina que ninguém. Que tem tudo calmentado. Lei está revelando gente. Sobre que ela fala patentes militares. Onde é que patente consegue formar? Na Rússia. Te busca. Vamos por o papel dela. Passa um partilha também. Agora quem fala um consegue partilhar. Patente consegue graduar na Rússia. Não falta mais para um jubel. Próximo por bem para falar de almas. Olha, patente graduar na Rússia. Segundo país da América. E consagrar para outro país. Assim que patente militar consagrado por meio da Rússia, antes vai para a América. Ou vai buscar para o bem de ser fiel. Irmã, boca por aí. Boca por aí. Muito de sinos que lançar para vir discutir com Zarrer. Boca por aí. Fala, boss. Consagre o líder desse pé que eu vou te defender. É que eu vou discutir comigo. A hora que na papel de Estado, de mim que sou para ele, é tudo isso que tem bem, tem o homem bem que é na papel. Porque ele prende também. Por isso que eu falo a voz, nem de mim que sou para ele. Nem que eu vou descer de mim que sou para ele para fazer debate. Pode ser de mim que eu vou passar vergonha. Para fazer debate comigo. Como é que o Estado está funcionando? De mim que eu passo vergonha. De mim que sou para ele, a mim que é na papel. Eu, minha cara, a mim que é na papel. Não precisa brincadeira. Que país lá, gente luta para, gente morre para que país? A minha cara é meio demorosa. Para que tem luta só quando chega na Europa para vir de Guiné-Bissau? A minha cara é migrar. Então por isso, em cada retira, minha família para pegar casa para poder se morrer, mas tem de morrer. Que chega na Europa, defende Guiné-Bissau que chega na Europa. Ah, bom, eu decidi que se vê lá, você calzinha, aí vai fundir tudo e quando ela começar a ir para a Itália, se bem. Ah, é forma de ir. Então por isso, eu compro e era comigo. Então vou lá, vou calzinha direito. Que eu comprei para lavar direito, a hora que o vestido lava. Alguém te comprou coisa, a hora que o vestido te lava. E assim, é que você comprou só o vestido bota, não. Vai discutir com a gente casar dela. Porque é melhor que ele discute. Não sei o que é que vai discutir. Aí ele vai apontar quanto com o Mazarel para a aliança da guerra para defender Guiné-Bissau. Aí ele vem com o papel. Agora o político se fia. O líder com o apoio de mim que se mostrou da questão. Ou ele defende para Guiné-Bissau, onde é que ele vem se mostrou da questão? Onde é que o Mar Socorro vai te defender? Onde é que está? Quer que minha família te beneficie de Guiné-Bissau? Tudo que a gente defende de Guiné-Bissau, quer que essa família te beneficie de Guiné-Bissau?
Alcuns militares que morrem no caminho, o que essa família beneficia? Tem uma colega que morreu desse filho, era momento filho que faz um ano. E criar com a interesse essa mamãe, essa família, estar com a civil. E me chama para mim, se vou discutir essa parlamento. Depois, me se para prova que me se candidato é deputado dependente. Me se vou levar essa conta. Bo prova que mi si candidate deputato dipendente mille candidate ma il partito non cambia di chi sta che tu sai prova che mi si candidate deputato dipendente mille candidate ma dopo entrare nel parlamento non discute là ne disse figlia ma credete che fa sull'università di SP qualcosa poi corrupto bo tempo senza bo prova su un po' altro paese. Se eu me se candidato, eu estou dependendo da candidata. Vou provar isso. Deputado sem partido. Partido tudo da capa. Porque não era vai, gente forte que era vai no parlamento. Não se esquece. Para Guiné-Bissau, que é que manda trafo a gente? Para até falar sobre o que é partido que pode candidato deputado. Para provar defender partido. Se grupo só que custa mais. Por favor, como é partido? Se o cara faz o que é misto. Bu non mi cate avanza, poi cade detto come tu petato. Figli, noi abbiamo un po' lì. Se vai a partire, mi scade come tu petato, se te discuti là, bu non mi cate avanzato. E te chiamo, e te diventi bu non mi cate avanza, poi tu petato. Perché se come sei là, se non vai a discutere. Non mi miste. Se non mi si vende Guinea-Bissau, per Guinea-Bissau pure avanza, non esiste, non parlamenti, a orna facile. Programa para emitir para vai prova quem que me se candidato como deputado dependente para vai candidato para prova né suba não prova o por candidato para presidente dependente que manda o cara por candidato para deputado dependente porque lá que força está o cara de deputado dependente que tinha na parlamento lei não conseguiu mudar mas o partido é cada fase é cada fase este mês para o povo guinense pensa me conta mais uma entrevista a mim ele sumbro que está normal. Se o cara trabalha e está me dando dinheiro para comer. Não comer. Mas, minha irmã, que não sofre junto. Outro muro, outro perro, outro perolho. Qual que é o benefício? Que defende de Guiné-Bissau. Plito que ganha 2 milhões de francos serva. Mas que gente que defende de Guiné-Bissau para firmar osso, para você serem deputados. Vou falar que gente que tem direito. Na qual país? Se na América. Só tropa que a América manda para a guerra em outro país. É até na mar respeito que quem que defende Guiné-Bissau. Só tropa que Portugal manda. Um país para pobre de Europa. Para defender outro país. Ou para manter paz. Que gente vai ter na mar respeito de Portugal. Que tropa que defende bem de Guiné-Bissau. Na capa que não existe. No combatente, ele é maltratado. Que defende a independência de Guiné-Bissau. Que defende para Guiné-Bissau com esse que ele que disse que partido corrupto, sanguinário, criminoso de PSC. Vamos assim. Se Senegal ganha a guerra, a OAS vão discutir de petróleo. Se Senegal ganha a guerra, vão discutir de. Custa como vão discutir a OAS. Então fala gama aí para vai discutir. Vou falar Iraque para discutir com a América. Esse que levanta de fim de Guiné-Bissau. Mas nós, que tem que ter valor. Ah, nós que tem esse problema de Guiné-Bissau. Vou dizer uma peça. Nossa, que a boca não é de um, se você tem problema com o meu irmão, e vai ter esse outro gente para ver Mateus. O vizinho bem defende para que gente quer matar. Então o vizinho culpado para ele chamar para matar. Porque tem um problema que se boiar não. Mas você pode pensar nisso. Porque a nona fala que o gente tem um problema. O militar tem um problema que é entre eles e irmão. Então, ninguém que consiga acertar aqueles. Porque você vai ter ninguém capela que consiga matar. Então, bem ninguém tenta de ouvir para o seu problema. Não, vai ter outro gente para matar que gente.
Então aqui gente, até desses filhos, esse filho manda de irmãos, ela até defende. Então os que irmãos que defende para outra camatada. Então aqui gente culpado. Apoiante, coloca seu pai corruptos. Boa cabeça ser virada assim. Vou ajudar a pensar, meu filho. Dime que sou para ela, pro ela que é bom. Pro ela que é bom. Dime que sou para ela, vou na papel. Me se o debate. Por o coro, olha, vai dizer, vou pedir debate. Fica tente que pude debate que ela é pisa. E de mim que sou para ela. Único político, marca percebe. Não trabalha que lei. Não trabalha que lei. De mim que sou para ela, vou falar, vou na trabalha que lei. De mim que sou para ela. Secretário de Estado, cara, sai que ser regras. Ministro sai que regras. Parlamento, é pouco presente parlamento. Para quê? Sai na parlamento. Faz favor. Parlamento que não existe. Porque se cara ministro toma essa decisão, secretário toma essa decisão, diretor toma essa decisão. Leite é do país. E me uma praia. Desce o pé. Assim que o leicido para o guia país. Assim que vou entender, vou falar como a Rosa agora toca palmo. É assim que leite funciona. Tabela tem que ter. Tabela tem que ter. Um ou outro gente fala a Rosa mentira, é que discutir no parlamento. Bah. Agora, não comece para lei funcionar, porque não é guerra para lei funcionar. Não há nada para falar. Pensa que enuncia comércio livre. Não é guerra para acabar aquele. Porque pensa que a massa era gente no estado de Guiné-Bissau. A canta, de mim que se for para ela, o que é que ele pediu? Pelo menos antes da eleição presidencial, fazendo concurso público. De mim que se for para ela, desse o pé, na boa governo, Zarana Martins. Vou fazer concurso público antes da eleição presidencial. Porque se você fazer, diminui que sua prera. Se o povo vota na boca, porque o povo cara pensa. Vou fazer concurso público, só vem tem. Vou parar, leva, vou cunhar, vou armar, vou fixo para pôr no trabalho de Estado. É que assim que te funciona. Vou ter tempo. Faltar um ano para a eleição presidencial. Concurso público. Lide faceiro, antes vai eleição presidência. Para não qualificar. Não funcionários. Que não é dirigir o país. Que não sabe fazer trabalho como deve ser. Que tem até polícia, porque o país que trabalha com a máquina. Não. O país tem que trabalhar com o computador. Ou tem que mandar mensagem, e-mail. Não quero trabalhar com o Facebook. Não vai trazer que e-mail para mandar mensagem. Mas tem gente que está na Guiné. Alguns que têm aqui formação. Ou que conhecem tecnologia bem. Mas ou menos por tocar alguma coisa, mas o cara por trás da tecnologia. Ele tem tecnologia, suma gente que estuda a osso. Então vai abrir concurso público. Cursar servente. Até diretor. Mas só que o que por vai diretamente diretor. Tem que acabar para estar assim. Assim que reforma com o governo, desse pé falando da fase reforma, mas a gente fica na casa. Desse pé, o que entende que é com o Estado? Reforma, o ter recruta, o ter faz concurso público. Vou colocar a gente no lugar. Quem tem a capacidade ainda vai como segundo chefe. É trabalhar durante um ano, dois, três anos. É passa, entrar, ser primeiro chefe, que outro fica. Quem que estava lá tem que ir para o segundo chefe. Quem curso vai ter que lucia, é passa para o primeiro chefe. Ainda trabalha junto. Para mim, o que é? Tá bom, o curso tem polícia. Mas serviço, me marca onde é que serviço que digo. Então, eu tenho que trabalhar ligado. Suma que o Ministério, Força Armada, Administração Interna, está trabalhando ligado com o Ministério Público. Não, com o estrangeiro, com o secado, está trabalhando ligado com o Ministério Público. Tudo o Ministério tem que trabalhar ligado com o Ministério Público, porque o Ministério Público está paga. Esse então é o Ministério Público, zero, vasca que faz direito, para ver para que isso fica povo. Mas era vasca. Ali aí fala, esse artigo vale para pensar. Que é direito, que ele é torto. Tem de ser fia, boss. Que você está, tem de ser fia. Tem que forma ele. Tudo universidade, que boa forma. Principalmente zero vasca Silva Lopes, que ele é universidade para ficha. Que universidade é para ficha. Na Guiné-Bissau, na Liberta, boss. A hora que acaba, não tenta de você na partilha vídeo que me enviar, mas que papia que fala como ele dá aula universidade de Guiné-Bissau. Olha, falha esquecida. Gente que forma.
Como assim? Papai dá direito na Guiné-Bissau. Ah, pelo menos não curso algum dia ter que acabar a formação de direito. Ele dá aula na universidade de direito. Que alguém ainda vai dar aula bem? Ele dá torto, minha irmã. A boca acaba a formação. Pô, vai à universidade. Pô, vai estudar direito. Faz um ano ou menos de um ano. Vou sair. Vou ter aqui cartão. Vou te falar como o doutor. Ou vou acabar o teste tudo. A OS. PSP. Colocação de pai corruptos. Tudo o que passa na universidade, OS. Usta. O toque da Google Bonogli. Por isso ele está falando que estudante. Cata, um caminho se bate com o meu nome. O DSP, um caminho se bate com o meu boss. Tudo que aqui do trono vai na Google, o toque. Ele é mostrando a universidade de um do outro. Então vou tentar fazer isso. Vou ter vindo discutir comigo. A hora que ele fala com o meu, para filho de PC corruptos. Mas isso é gente que atrai aquela que fala do doutor. Quero atrair, irmão. Vou vai Google. Põe o nome do seu nome completo. Vou pesquisar, vou apontar a casa da universidade de um estúdio. Ele dá tudo. A vez tem a nota tudo, ele dá a nota tudo que sai aquele. É que a mim que dá falar, é Google que fala, que é mim. Então não para enganar um outro. Você é uma zardel. A mim está falando, você é mim, trabalhador, é labrador. Minha papa é labrador, você é assim. Vou parar, bater em frente. Porque eu sou capaz de enganar ninguém. Vou falar para o doutor, a minha vai na Google. O nome completo, vamos apontar para a universidade de estudar, nada. Suma Vitor Correia está falando a voz. Tudo quem quer ser um jogador, foi federado. A hora que entra na federação, por medo, divisão, segunda divisão, algo que toca na hora. Está falando, está naquela equipe que está jogando. Também a hora que o doutor é assim. Tudo um profissional, ou se na Google. Não para. Desce o pé. Não pode enganar ninguém. Engana. Bom, gente que não apoia, que não tem nada. Que quer ter tempo de acompanhar coisas, principalmente meu copo. Porque não está acompanhando coisas bem. Qualquer coisa que me sinta, você vai buscar no Google. Por isso, está falando para o boss, independência de Portugal. Não deve ter tempo. Tem pouco tempo. Busca um goia. Ano com Portugal, declarar-se independência. Um partido da linha passa. Patente militar busca um goia. De que patente militar consegue dar? Naquela ano. Primeiro país, Rússia, segundo. Vai para a América. Patente militar consegue dar. Um partido da linha passa. Tudo que ela fala bom é partido. Agora, quem te pensa que também com a mal? Apoiante de colocação para corruptos. De mim que sou uma praia, líder de corrupção. Assim como eu podia treinar a rede social, não. Como a mal, como podia. Vou vai pesquisar, vou ter na escola marca, sarei para a universidade. Suma, minha irmã, Sinho, Bernardinho, Cabral da Almeida. Já falava como ele estudou na universidade, que eu podia discutir comigo. Ou esse relator de ventura, de que estuda, qual curso que eu faço. Ou se fosse. E cada faço comentário. Minha irmã, eu vou poder discutir comigo. Vou estudar, muita quanta você nunca estudar. Labrador. Labra, não sei. Bem, faz curso de petreiro. Resta o que se vê. Mal, eu vou discutir comigo. Nem disse a fia voz. Porque a mim, nunca vai à escola. A mim, quem que tem visto, sabe. Tempo não vai à escola, roupa rompida. Que é cada um educado, quer. E ali, que era na sua hora, a minha anseia. Por só está falando, roupa tem que ser limpo. Se rompe, porque eu vou coitado. Mas que é que ele precisa roupa limpa? Mas enquanto a gente não ele vestiu que tempo era vestiu, bom calça. Você vê que tempo era donkre. Donkre que sai. Donkre sai bem pira. Décre lá para 780, donkre tem leva fama. Casa mate leva fama, donkre. A décre 780, é bem para 90, donkre desaparece. Que volta a osso, tem a fama, tem a osso. Agora que na papilha, a mim está falando de história que é um olho. Que tempo gente vi se vado a hora quando vi se deu com a voz, vi ter dinheiro. Mas vem da arte de safar-se, mas deu com a riba a voz, é contra a voz.
Então, gente que se vai na praça e descobre a vista, sabe, calça bem, a nossa terra, e anda pata na chão, uma peça se diz, ah, sei que peça é facinho. A hora que vai à escola, só lá e arde, chão isso aqui, rei isso aqui, em tudo ainda, o busão o carro sempre vai, não gosta ainda, por frio ainda pé, por anca mapa vai à escola, sem que não vai à escola. Por isso, não acaba que eu não tenho oportunidade, mas, não te defendi, marca gente que tem oportunidade. Que discute só na calça, você sabe. Por isso, a outra, por discutir conosco, vou ficar só na cova mal. A mim, te fala, quem que fala com minha fiança na escola? A mim, nunca tem na escola, mas cada cova mal, mas agora que eu fiança na escola, quem que manda também para cova mal? O cara vai de bate, cala aqui. Vou falar com o mestre, escuta papel, é assim que assim, mentira, quando acontece. A mestre que não tem mestre. Porque a minha hora que eu falo, um coisa não tem bem desafio. Se uma desce o pé da papo, ela manda mal. Que ela faz plano, que ela faz lei, que ela faz isso, é caso que te aplicar no Estado, bem desafiado. Então faz aquela também. Bem desafiado, Zara, fala Zara, que o papel é assim. Por quê? A hora que o papel, um homem só não pediu debate. Ou é que precisa pedir só debate, ou vai debate. Agora, até fala, gente apoiante, coloca só pai corruptos, borrados e abre, raro capital, que te apoia a voz. Vou pedir um debate lá. Depois, a minha hora que eu vou avisar, se duas dias próximo ano, vou prender, vou bater. Se vou comer, por mim, não pedir debate de mim que até hoje, se ela vir, ela está lá. Quando vai debater na rádio. Acaba na rádio capital, que se é rádio, pensa assim. Ela quer pedir de mim. Ou se você não vai na televisão. Para quem debater hoje, ano. Uma pessoa que nunca sabe como uma pessoa a mim, de mim que se eu debater com Israel. Eu venho a cara direito. Vou saber como o debate é hoje. Mantendo a pergunta que ela perguntou. Sobre, pensa assim. Na pedi para um ponto velho, agora corresponde para a base de base, corresponde a debate capa. Pode escrever a caneta. Que ela tenta falar a voz. Diga que ela vai debate, que ele vem se uma para ela fazer uma pergunta de sobre de peso assim. Se ela responder, debate continua. Se ela for responder, não fala debate capa. Não quer debate mais que ela. Porque agora quando vai governar um partido, tem coisa, essa história mesmo. E ela vai vincular. Porque grupos são tem lá. Ou vai fazer grupos são. Então, alguém está falando, mas não, de mim que é corrupto, de mim que é. Quem que leva de mim que o papai ser representante de peça? Assim? História de peça que a gente constitui. Onde é que corrupção com isso? De mim que vai buscar corrupção. Que gente que está lá. Carmen Pereira fala com ele que leva sua mafia com o apoio da presidência. Carmen Pereira tem a coragem para tapar peça. A voz de mulheres corruptas, com a peça para o meu filho com o papai. Mulher pensa ser mulheres corruptos, sanguinários, porque pensa no filho como o pai da Guiné-Bissau. Mulher tem a coragem, vai sentir documento para bater. Filho de seu companheiro, mulher. Como Francisco Pereira. Vou ter a coragem de sentir documento para bater. Filho de seu companheiro, mulher. Jovens. Quem que tem que matar a casa de 7 de outubro? Pouco deles que nunca fiz, tem que ter 40 anos. Por 50 anos que tem. Vou bater jovem que luta para que terra. Nossa, então a gente fala com ele, vem debater com isso sobre o país assim. Gente que por parar para administrar um país. Vão bater eles, gente que defende para terra, vão bater eles. Tá não sei pelo que por dar povo aqui. São povo que percebe isso, uma Guiné-Bissau. Gente que apoia o país, é porque eu vou perceber. Não sei pelo que tem. A hora que de mim que sou uma prela, vai liderar o partido, vou mais corrupto do que gente que está lá. Porque você como é gente corrupto, o que é que não vai liderar isso? Minha pergunta para você que te apoia, que te fala como de mim que é corrupto. A minha vai apoia ladrões. Não sei como é gente furta, não vai ser sempre que corrupto. Não sei como é gente mata, não vai ser sempre que corrupto. Se a polícia vem, ela perde que gente a minha fica. Minha pergunta para você. Sincero presidente de ladrões, serve grupo de ladrões, serve grupo de batedores. A hora que a polícia chega, ele perde que a gente também fica. É a minha pergunta. Não, que a gente aprende de mim fica? A mim que não serve eles. Não para de pensar.
Peut se fissurer à cause d'un pare-choc. Mon conseil, réparez-le immédiatement. Chaque année, nous réparons plus de 100 000 pare-brises. Direito, até a próxima. Tem peça para mim, mas também escravo, povo de lição. Minha mano, minha maninho, de malaio, me serve até mim. Você de parabéns para a música, comedião, que está fazendo live aqui. Minha mano, de malaio, Deus que vou, pai bidão, pai guião, qual é a sua cultura, mas é música que faz marca, por isso eu gostaria de música que está fazendo live aqui. Para Deus dar mais música melhor que criança. Tchau, tchau.